Elisan suku tinang riung ruar nulo resintolu, tengki ho forma livremente no democratico. Assunto né, hata usi ministro administração estatal, Tomás Cabral, banhira presença programa grande entrevista e a estúdio 2 de MN Bebora Dili, segunda-feira semana né. Tomás Cabral hateten, ba eleição suku e a tina ringua rua nulo resintolu, candidato sira livremente, democrático, hode participa e eleição comunitário né. Candidato sira, maiduni husi suku representativo, hode garante funcionamento poder local. Leine dehan emane livremente independente atuba. Seo atu apoio suku tuk ne buat selu kida, mas nia la bele bahambri kida ne. Se ita dehan katang ne lideransa komunitario. Aldeia se mai se remota niat bahalo si vi hene be. Niat ba usa komputa de ro hene be niat halo si vi. O mai sukus. Se nia atuba sefi du sukus, sefi de aldeia, komunidade ne fier nia, atu organize hele sira. Poin sama ko kriteria ne. Kriteria serna iha leila iha. A ita maka gosta atu bana epok ida ne ita sai moris para create confusão. Tampa oi nane so ina udeha nonu governo la muda legislação. O so iha de quarta-feira agora dia 9 aprova decreto lei a decreto do governo ida para marca lor na eleição proposta ne 28 de outubro e acto serne mai para CNE está o administração posto município Sira, há o divulga a situação de hoje, né? Por lá bele halo, comunidade, né? Em desinformado. Presidente CNE Hateten, Elisão Suco, cidadão roto bele candidata an, lei norma Sira nebe ia continua garante a tu cidadão feto, mane roto, e a liberdade ba eleição idanem. Primeiro, ita é a base legal, né? Kataku, ita lá bele confunde se fosse o tempo período de nessa né se período é colonial bacelo que dá é monarquia bacelo mas bem ita democracia resulta em livre eleição né portanto foi viva para é mau todo a tu bele candidata. Calendário da eleição suco se realiza em afluo novembro. Eleição suco se gasta orçamento geral estado há muito milhões de anos. Notir decreto lei número sia barra ringrua sa nulo resinen, eleição suco realiza husi conselho suco. Equipa cobertura, Chemen.